Chega mais para baixo. É o primeiro ultrassom que você vai fazer? Hoje é que você vai descobrir quantos são, é isso mesmo? Eu que vou ter que dar, sei lá, que esse jogo todo aí. Tô esperando encontrar no mínimo uns 3 assim. Você só quer um? Então eu negocio, eu fico com um. Vamos negociar logo. Eu aceito ficar com um. Muito jogo que mais, né? Né? Vai ter jogo, né? Aqui, ó. Tu acha que tu vai mexer na bolsa de mulher e achar? Esse é um tolinho, hein? Você é um tolo. Posso? Por quê? Posso fotografar? Pode. Você vai conseguir? Não vai ser reflexo da tua cara. Deixa só. Isso. Tem dois, meu. Viu o que eu falei? Ah, não. Tem dois, tipo. Tem dois. Não, você tá brincando. Eu nem tô mexendo aqui pra não achar terceiro, que eu fui falar. Eu nem tô me mexendo muito aqui.